O Brasil vive um momento muito, muito difícil. Eu quero dizer que eu aqui, o prefeito dessa cidade, que sempre foi luz, foi de grandeza, nós estamos solidários com Sua Excelência, o presidente da República. Total. Eu me preparei muito, sofri muito. Sou um homem experiente, talvez o mais experimentado. Já ganhei eleições, já perdi as eleições. Nunca perdi, foi a vergonha e a dignidade. E o Brasil vive um momento mais difícil. Atentai bem. A sociedade, ela tem costumes, ela tem regras, ela tem normas, depois vão se aperfeiçoando em leis e tal. Hierarquia e disciplina. Nunca se viu um país perdeu a cabeça. Presidente eleito que o povo quis com aproximadamente 58 milhões de votos. E a democracia é essa, ele é o presidente. Enfrenta com a sua altivez, sua coragem, sua predestinação e as bênçãos de Deus a mais violenta oposição e insatisfação desse país. E, estoicamente, ele vai avançando. É aquele verso português, navegar é preciso, viver é preciso. Era um Portugal ali, limitado geograficamente, bem estreitinho. Ou ele navegava ou se lascava. A Espanha em todo, entendeu? Navegar é preciso. Daí eles se lançaram ao mar e conquistaram aí muitos países, inclusive o nosso. Então o presidente vai navegando muito forte. Ele continua com aqueles seus 58 milhões de eleitores que se revoltaram contra a corrupção e a nossa aproximação ao comunismo. E esse homem, com uma bênção de Deus, nos livrou de uma vez só do comunismo e a corrupção. Mas está aí. Aí eu perguntaria aos brasileiros, às brasileiras, olha, é claro, presidente muito forte. Agora, estão desvairados aí, filtrados na justiça e na política. Governadores tontos, desmiolados. E aí estão reagindo. O heróico, o mais extraordinário presidente da época, Jair Bolsonaro. A gente vê, e bem aqui no vizinho estado do Ceará. Eu conheço com a palma da minha mão. Aí o doutor Rocky, lá eu passei os melhores da minha existência buscando o estudo, O que está havendo no Ceará, prova desmiolado são. Feriu-se tudo que é tradição e cultura do povo brasileiro. E eu digo, não é qualquer um não, eu enfrentei uma revolta da polícia militar. E sozinho, quando eu saí do acampamento deles, que era um lugar público, que eles estavam acampados com suas esposas, milhares, eu coloquei, foi para eles cantar o hino nacional.
Então eu digo com cátedra, eu enfrentei um motim desse. E terminando, eu fui sozinho. A autoridade, a força é moral. Eu fui um governador de moral, que alguém sabe, o Brasil sabe. Semelhante a esse, fui só. E todo mundo conhece a história, defendendo isso. E agora você vê isso, que no Ceará não existe. Aquilo é esculhambação, aquilo não é sociedade, aquilo é bandidagem. Olha, ele, em 3 dias mataram mais do que na guerra de Malvinas. E é bem aqui. Atentai bem. O Ceará, o Nordeste, e nós também. Tem o estado da Bahia, Pernambuco e o Ceará. É o terceiro estado do Nordeste. Está desgraçado. Aquilo não é socialidade. Olha o que estão matando com brincadeira. Quebrou-se a hierarquia, a dignidade e tudo. Olha, eu sou preparado. Talvez, aliás, eu digo, com certeza sou um dos brasileiros mais preparados. Você que está me ouvindo sabe disso. Quando eu vi um, não qualquer que já teve e galgou todas as funções políticas. Beba uma garrafa de chamar Bolsonaro é ladrão. Não é qualquer um, pertence ao terceiro maior estado do Nordeste. E depois chamar o presidente da República de canalha maior, isso não existe na história do mundo, na história de Deus. Deus, daí os evangélicos cresceram. Eles têm lá, Deus institui as autoridades. Eu já vi, eu sei a Revolução Francesa, eu sei a Rússia, a Alemanha. Chamar o presidente de canalha maior? Não existe. Voltaire, hein? Fez a oposição, deu direito de tudo, mas né? Assim não existe. Isso não existe. E quebrou-se aquilo. Tem que ter forças armadas. E esse presidente é forte, não é muito forte. É o mais forte da história do Brasil. Quem enfrentar isso que ele está enfrentando, o poder judiciário, um poder legislativo, aí, e nos envergonha, e está aí nos dando essa paz, com a sua coragem, com a sua altivez, com a sua grandeza. Mas eu quero ensinar a vocês. A história existe. Caotilha, o Bernardo Silva é metido assado, mas agora que ele está aprendendo em contato, eu estou ensinando a ele. Eu fiquei pensando que sabia as coisas, viu que não sabe, quem sabe só ele. Caotilha, 400 anos antes de Cristo, ele disse que o governo se segura tendo os canhões e a chave do pobre. Ninguém tem mais canhões do que o ilustríssimo senhor presidente da República. Até os escoteiros estão com isso. E todas as forças militares, quem está falando sou eu sou oficial da reserva do Exército Brasileiro. E já fui comandante chefe de polícia. Acabei a crise que houve no Piauí, maior do que essa, mas tinha um governante de moral, de dignidade, de altivez. Isso aí passa, todo mundo não vou recapitular. Pergunte os soldadinhos. Né? E tem que ter disciplina e hierarquia. As forças armadas não abdicam a disciplina e hierarquia. O nosso presidente, para a salvação nossa, é das forças armadas. É um capitão. E eu perguntaria aos senhores, às senhoras brasileiras, o que as forças armadas fizeram pelo Brasil?
Tudo, tudo, tudo. Desde o Deodoro, Floriano Peixoto, o Marechal, né? Os militares que passaram daí, tudo, tudo, parece. O que eles não fizeram foi roubar, como essas canárias do PT roubaram tanto. E se eles estão libertos do juiz Moro, eles vão pegar o juiz maior, que é Deus. Eles pecaram, foi contra Deus. Deus, no sétima lei, só fez 10 para governar o mundo, voltou a dar um rumo. Eles pecaram, foi contra Deus. E Deus haverá de julgar com firmeza que julgou o Adão, a Eva, Sodoma e Gomorra. Esses bichos. Deus, com toda certeza, com toda a sua firmeza, ele não vai passar a mão na cabeça, não. Vai mandá-los tudo para o inferno. Assim tem sido a firmeza de Deus. Então, esse Brasil, que aqui está, passou por tudo. Está aí o Ceará. Aquilo não é sociedade, aquilo é barbárie. O nome de tudo respeito. Olha, se você leu Shakespeare, quando eu estava lendo, Shakespeare falando sobre poder. Olha, se você falta essas regras, essas normas, que os militares chamam de disciplina e hierarquia, vai ser filho matando pai. Aliás, já está acontecendo no Brasil, mãe sendo morta por filho, roubando e tudo. Quebrou tudo. E nós não vamos perder isso. Isso é um partido cristão, isso é um país cristão. E está aí. Mas nós temos que dar apoio ainda mais. Ainda mais. E se no dia 15 tiver essa manifestação do presidente da República, honrado militar, honrado político, porque passar naquele congresso 27 anos e não se corromper, hein? Bastaria isso. Metalhado por uma imprensa suja, imoral e indigna. Né? E esse presidente está dizendo que no dia 15 vai mandar o povo brasileiro uma manifestação. Mandar. A participação errada do delegado de Estado. E nós estaremos, nós vamos fazer. Nós estamos com o presidente da República, com o Bolsonaro. Paraíba não vai fugir, nós nunca fugimos. Nós que botamos os portugueses para fora, esse Brasil é grande. E os portugueses eram melhor do que essa gente. Aí. Então, mas o país está nesse momento. É uma dificuldade muito grande. Você vê os procedimentos de governador de São Paulo, do Rio de Janeiro. Olha, analise os comportamentos da dívida, os tratamentos. Não. Isso não, na história do mundo não tem isso. No livro de Deus, não. Manda-se respeitar as autoridades. E a autoridade maior, porque o povo quis, com 58 milhões de votos. Vocês perderam a eleição, porque o brasileiro não gosta de golpe. Ele não sabia, ele enganado, ele sabe, ladrão está lascado, quem quer ladrão. Ladrão, então, vocês acabaram, vocês perderam. Deixa o presidente governar. E o presidente da República tem os canhões e tem a chave do povo. Eu não conheço esse povo, Guedes. Acho que às vezes tem desacerto, falta senso, mas é da confiança do presidente da República e está pagando as coisas. Né? Então tem isso. E tem o povo. E tem os cristãos que prestam. Tem cristão que não presta. Se aproveita aí, então se acaba. Mas ele tem os cristãos.
bíblicos de Deus, católicos e evangélicos. Eu sou católico, sou dos católicos bons, entendeu? E não tem essa conversa, né? Então, o país está nessa dificuldade e tal, e não está. Mas o presidente da República merece o nosso apoio e tem terra. Se tiver manifestação no dia de Paraíba, vai participar. Paraíba nunca fugiu, Paraíba foi garantir a unidade desse país. Paraíba está. E um presidente que na sua mensagem sabe, com certeza inspirada por Deus. Deus é Pai, é Filho, é Espírito Santo. Ele disse, a pátria acima de tudo. Deus acima de todos. Deus acima de todos. Deus acima de todos. Cabeças imbecis que se pegam dizendo que são cristãos. Um homem que diz Deus acima de todos, vocês ainda estão se mancando, procurando outro rio, crie vergonha. É. Deus acima de todos. O que é que você quer mais? Eu digo, Paraíba, a luz do mundo, como foi aqui na independência do Brasil. E nós continuamos nessa vida. Mas estamos nessa distinção. E essa cidade cresce, não importa. Você viu a grandeza de Paraíba no carnaval. Foi o mais bonito do mundo. Eu quero agradecer ao paraibano, a paraibana. Eles que fizeram, foi ele. Alegria, deram exemplo. E ó, que fizeram. O Brasil todo ficou focado e admirado. Nós fomos o melhor carnaval do Brasil. Nós fomos. Devo não ser a cidade ainda maior, mas estamos crescendo e darão para esse rio. Nós não fomos, nós fomos. Alegria, 1 milhão de pessoas na Paraíba. No último dia eu estava sozinho, no meio do povo. No meio do povo. 200 mil pessoas na nossa avenida. 200 mil pessoas. 200 mil pessoas. São Luís não tinha mais carnaval, Teresina e Fortaleza nunca teve, porque lá é o Maracatu, dentro da rede, vem tudo para cá. E a ordem, a alegria. É dever do governante levar felicidade para o seu povo. É um dever, um bom governante. Eu sou um bom governante. É dever levar felicidade. E tem os que têm felicidade, têm trabalho, emprego, mas tem aqueles que eu chamo batalhadores. Então, batalhando e ganhando uma beleza de espetáculo. E é dever. E além disso, é o seguinte, eu penso mesmo em dinheiro. O governo vai muito bem, o governo vai muito bem, muito bem. É o melhor governo do Brasil como nosso. Agora, o povo ainda vai muito mal, viu, meu? O povo vai sofrer. Tem, sem terra, sem teto, sem emprego, sem energia elétrica, sem água. Mas nós somos o que mais esperamos, uma esperança de justiça, uma esperança de melhores dias. Eu fiz um compromisso com esse povo. De casa em casa, eu dizia, tudo vai melhorar. E tudo melhorou. Ainda vai melhorar muito mais. Porque nós não vamos deixar os viciados, ladrão, corrupto, roubar até o leite das crianças. Nós não vamos permitir a volta dessa gente. Nós vamos cada vez mais. E aquilo que foi propiciado, entendo e eu entendo. Os baianos criaram carnaval. Aquilo não é carnaval. Aquilo não tem samba nem escola de samba. Mas foi uma maneira inteligente, malandra dele, atrair turismo e dinheiro. E atrair mesmo e atrai. E nós também. Isso tudo é feito de Paraíba enriquecer
todo mundo que veio aqui se alimentou, pagou um ICMS, andou ou de moto, ou de carro, gastou combustível, participou das festividades, se hospedou, isso enriqueceu o Paraíba, bicho. São 1 milhão de... Não tinha vagas. Eu me pensei para hospedar uns artistas, tive que recorrer a outra cidade do Buriti, do Lopes, que aqui não tinha vaga. Todas, hotéis, pousadas, pensões. A Paraíba teve 1 milhão de habitantes. E o povo da Paraíba mostrou que nós somos a luz do mundo. Tudo na ordem. Na ordem e progresso que tem na bandeira. Nós somos a melhor gente e a melhor gente do Brasil, que é a Paraíba. A cidade que mais cresce, que mais com perspectivas invejáveis. Eu quero dizer que essa cidade, que nós que decidimos o Brasil ser uno, o Brasil ser dividido em dois, como nós, em nome desse povo e a legitimidade que o povo me deu, eu quero dizer que nós estamos é com o presidente de Bolsonaro e que Deus, o Espírito Santo, ilumine muitos políticos que estão tomando rumo errado, dizendo muita besteira e procedendo como idiota. Nós e Deus, nós somos a maioria.